Em direto dos estúdios NPC na Moita para a TVI é o In The Zone com Fábio Paes. O programa desta noite conta com Fernando Pessoa, Ricardo Reis e os convidados musicais Nickelback. E agora pede-se uma salva de palmas para Fábio Paes. Espetacular, único, nunca antes visto na televisão. Temos cá o veterano, o grande atleta português, Fernando Pessoa. Pois, pela primeira vez na televisão, em algum lugar do mundo, temos um heteródromo. Heteródromo de Fernando Pessoa, Ricardo Reis, pessoal. E o melhor para animar com uma boa música, temos na Moita, aqui hoje, o Nickelback. Sejam bem-vindos de novo ao In The Zone, comigo, Fábio Paes, e vamos começar aqui com o nosso primeiro convidado. Ele é um grande poeta modernista português, escreveu poemas famosos como Autopsicografia, Ela Canta Pop Sequeira, entre muitos outros, e ainda o grande livro A Mensagem. Senhoras e senhores, Fernando Pessoa! Como é que está? Bem, obrigado. Ora, seja bem-vindo, grande Fernando Pessoa, aqui ao nosso programa. É uma honra ter uma grande pessoa como você aqui no In The Zone. Ah, essa honra é toda minha. O meu trabalho é uma coisa só que eu não tenho tempo para ver o seu programa. Portanto, minhas desculpas apresentadas desde já. Como é que se chama? Fábio Paes. Senhora Fábio Paes, mostra ser um homem de fibra. Obrigado, obrigado. Deixando de falar dessas coisas, e pode-me começar a dizer como é que é essa infância? Infância. Traz-me recordações. O bem, a unidade, a consciência, a verdade, a posse, onde o sonho reina. Nasci em Lisboa, dia 13 de junho de 1888, no Largo de São Carlos, número 4, quarto andar, lugar que eu chamo a minha aldeia. A minha família de pequena aristocracia. Meu pai, falecido 24 de julho de 1893, foi vítima de tuberculose, coitado. A minha mãe, que sempre cuidou de mim, viu falecer o meu irmão, que nem um ano com. Fomos obrigados a mudar de casa, mais modesta, no Largo de São Marçal, número 104, terceiro andar. Uma infância um bocado atribulada em termos sentimentais, então? Podemos dizer que sim. Sabemos que escreveu tanto em inglês como em português, não foi? Sim, sabe. Em 1855, embarcamos para Durban, na África do Sul, onde a minha mãe se casa com o comandante João Miguel Rosa, e onde eu sou instruído sobre uma educação britânica. É esse o meu primeiro contacto com a língua inglesa. Então, aí é que é o fato mais importante para a minha formação como escritor e como poeta. Sim, mas o seu primeiro problema é português, correto? Sim, corretíssimo. Ah, então, pesquisa que nós fizemos. Então, se não me engano, foi a minha querida mamã. Exatamente. Nós temos o dono. Se puder citar, nós temos o correto. A minha querida mamãe, Fernando Pessoa Ortão. Ó terras de Portugal, ó terras onde eu nasci, por muito que goste delas, ainda gosto mais. Não está a obrigado. Você fez diversas publicações para vários jornais e revistas. Uma delas, se não se lembra, é a revista. Pode-nos falar um bocadinho dessa revista? Com certeza. Orfeu foi uma revista que apenas teve dois números. Infelizmente não houve fundos para continuar, mas ainda assim a revista Orfeu deixou a sua marca em Portugal na época do modernismo. Eram poesias alucinantes, irreferentes, irritantes, tudo para irritar o português. Foi esta a revolução no modernismo em Portugal, iniciada por mim, Mário de Sá Carneiro e Almada Negra. Sim, Pessoa, nós mandámos um enviado especial ter com duas pessoas que você certamente conhece, que aliás, referi mesmo agora, nós temos, é uma pequena surpresa que nós preparámos, temos connosco via satélite mais o André Duno, nosso enviado,
Marco Sacanário e Amado Andrés. Oh vida, após anos e anos de infortúnios, abençoa-me com esta presença de dois homens, dois grandes homens que marcaram a minha geração na época do modernismo. Então vamos agora em direto para os estúdios do Porto. André Duro, conte-nos aí o que tem para nos mostrar. Boa noite, cara André Duro. É com enorme prazer que estamos neste tão concentrado programa, o Indazão. Obrigado nós pela vossa presença. O que querem dizer sobre este grande homem? Não está a falar por si, pois não. Se quisesse falar de mim, está à vontade, né? Mas não, fala-me de pessoas, está com eles. Fernando Pessoa, grande amigo. Ainda me lembro quando te introduzi no circuito de modernistas, na atualidade. Um grande homem, com um grande empenho, que levou com que aquelas apenas duas edições do Orfeu, que assim o foram, apenas duas por falta de fundos, mas tiveram um grande impacto nesta nação. Fernando Pessoa também um grande amigo. A minha vida depois disso tornou-se boêmia, com alguns problemas, mas o meu amigo Pessoa sempre esteve lá para me apoiar. Pessoa foi uma fonte de inspiração para mim, não só para mim, como para todas as outras pessoas adeptas do modernismo. O retrato que eu fiz de Fernando Pessoa foi o que mais me gozo deu. Realmente ficou muito bom, parabéns. Pois. Viva Fernando Pessoa! Viva! Carlos, colegas, muitíssimo obrigado pelas vossas palavras. Caro amigo, você sabe que pode contar sempre com isso. Uma grande salva de palmas para este momento, caro público. Isto sim é amizade! Após este momento, vamos para um curtíssimo intervalo. Estamos já a seguir. Estamos de volta cá, estás com todos aqui à conversa com o grande Fernando Pessoa. E agora, continuando a nossa conversa e passando outro patamar, Sr. Pessoa, fala-nos das pessoas que você foi criando ao passar dos anos, nomeadamente os seus heterónimos. Muito bem, então. O meu primeiro heterónimo surgiu aos 6 anos de idade, chamava-se Chevalier de Pau. E penso que foi uma maneira que eu encontrei para substituir o vazio que ficou dentro de mim após a morte do meu pai. Ao longo da minha vida foram aparecendo outros heterónimos, no entanto aqueles que mais me marcaram foi Álvaro de Campos, Alberto Queiro e Ricardo Reis. E pode-nos falar de Ricardo Reis? Ricardo Reis nasceu em 1887, nasceu no Porto, estudou num colégio de jesuítas, formou-se em medicina, era latinista, um pouco mais baixo, mais forte, mais seco do que Alberto Cadeiro, de cara rapada e de um vago moreno. Mas quem melhor para falar de Ricardo Reis que o próprio? É este o momento tão esperado, este é o momento único da televisão portuguesa, vocês não têm mesmo isto, não saem mesmo daí, estamos mesmo acesos para este momento, senhor Fernando Pessoa, progrida-se, faz favor. Vamos então tentar contactar Ricardo Reis. Ricardo Reis, presumo. Correto, meu caro. Mas onde é que está Fernando Pessoa? Fernando Pessoa encontra-se no seu estado zen, o estado quando desenvolve a minha pessoa. Então, desde já, muito boa noite. Muito boa noite. Bem, nós temos algumas questões para dar, se nos importar. É por isso que cá estou. Então, sendo você um poeta e epigonista clássico, pode-nos dizer como que aborda com essa temática que tanto me caracteriza? Com certeza, a minha natureza aceita com calma lucidez a relatividade e a fugacidade de todas as coisas. Como pode reparar nos meus poemas, onde aceito a antiga crença nos deuses enquanto disciplinadora das nossas emoções e sentimentos. Mas você defende a felicidade relativa alcançada pela indiferença à perturbação, correto? Pretendo com isso minimizar o meu estado de sofrimento quando um acontecimento desagradável. É o conformismo, defendo. O seu interesse pela cultura clássica, latina e helénica é notório nos seus poemas. Exato, e não só. A filosofia moral também tem grande destaque, como o Carpe Diem, à busca da felicidade com tranquilidade, o estoicismo.